Tô gravando. Vem. Aqui não, aqui não. Aonde que passa aí? Lá? Aonde eu tenho que passar? Dá, dá. Quando tá mais seco, machuca. Agora assim, com bastante água, não. Quando eu tô mais leve, é melhor. Bota a perna pra cima, rapaz. Não peguei essa. Não, eu errei a mão numa ali, cara. Errei duas, uma mão, errei a mão, pegou na cara de uma e a segurei pelo cabelo. Ah, tava passando. O cara deixa passar pra fora.